A série Mulheres da Bíblia, do Novo Testamento, ela vai nos ajudar porque nós somos a continuidade dessas mulheres. Elas tiveram seu início na época delas e nós estamos hoje na nossa época. Essa série, eu acho que ela é puro amor, ela é puro amor para nós, mulheradas, assim, para as mulheres, para as irmãs. Eu acho que é um presente de Deus para nós.